Nosso Deus e nosso Pai, nós te louvamos por este momento de cânticos e de celebração, em que podemos elevar a Ti a nossa alma, Senhor, e colocar diante de Ti a nossa alegria por Te servir. Agora, nesse momento, Senhor, abençoa-nos com a Tua Palavra. Ilumina nossa mente para que possamos compreendê-la. Dispõe o nosso coração para que Te sejamos obedientes e atendamos a Tua voz. Impressiona o nosso coração com verdades eternas, ó Pai, e que o Senhor possa falar ao coração de cada um de um modo particular e alcançar aqueles que não conhecem a Cristo de modo salvífico, para que ele venha com arrependimento e fé. Em nome de Jesus. Amém, Senhor. Vamos abrir as nossas Bíblias no livro do profeta Isaías, no capítulo de número 61. Isaías, capítulo de número 61. Começando pelo versículo 1, é uma passagem messiânica, profética, acerca do Senhor Jesus. Isaías 61, a partir do versículo de número 1. Diz assim: O Espírito do Senhor Deus está sobre mim, porque o Senhor me ungiu para pregar boas novas aos mansos. Enviou-me a restaurar os contritos de coração, a proclamar liberdade aos cativos e a abertura de prisão aos presos, a apregoar o ano aceitável do Senhor e o dia da vingança do nosso Deus, a consolar todos os tristes, a ordenar acerca dos tristes de Sião que se lhes dê glória em vez de cinza, óleo de gozo em vez de tristeza, vestes de louvor em vez de espírito angustiado, a fim de que se chamem árvores de justiça, plantações do Senhor, para que ele seja glorificado. Podeis assentar. Meus amados irmãos, uma das doutrinas mais importantes do cristianismo, porque dizem respeito ao próprio Deus, porque diz respeito ao próprio Deus, é a doutrina da triunidade de Deus. Deus é uma substância, e Deus é uma substância manifesta em três pessoas: Pai, Filho e Espírito Santo. A nossa convicção de que Deus é triuno resolve problemas que os filósofos gregos nunca resolveram. Não alongar-me-ei neste aspecto, mas Francis Schaeffer, por exemplo, disse que uma das angústias dos filósofos gregos era a conciliação do uno com o múltiplo. O mundo parecia ordenado de maneira a se salientar que a realidade última era uma só, mas o mundo era diversificado, parecendo ao mesmo tempo ser a realidade última plural. Alguns filósofos enfatizaram a unicidade, outros a pluralidade, mas nunca souberam resolver a conciliação entre ambas. Mas crendo nós num Deus triuno, então a realidade última, que é Deus, é unidade e é pluralidade ao mesmo tempo. Por outro lado, C.S. Lewis, em sua obra clássica Cristianismo Puro e Simples, ousou com muitas ressalvas, porque nós não temos como explicar a Trindade senão por metáforas, não está ao alcance da nossa
linguagem a explicação da Trindade. Necessitamos de figuras. E C.S. Lewis tentou ali, com ressalvas, representar a Trindade como uma dança. Pai, Filho e Espírito Santo, numa relação eterna de amor. O Pai ama o Filho, como disse Jesus em João 17, o Pai me amou antes da fundação do mundo. O Filho ama o Pai, e essa circulação de amor dá-se através de um Espírito de amor, que é o Espírito Santo de Deus, Ele próprio também, pessoal. E Lewis, na oportunidade em que comenta sobre isso, ele está tentando contestar um antropólogo que, imaginando que Deus não fosse triuno, supôs que a razão de Deus ter criado o mundo foi para ter súditos. A visão do tal antropólogo colocava Deus como alguém caprichoso, tirano, desejoso de ter pessoas aos seus pés, apenas para esnobar a sua superioridade. Mas Lewis diz, se nós entendermos que a realidade inicial, que é Deus, é relacional, se Deus é mais do que simplesmente um poder, Deus é relacional, é intra-relacional, dentro dele há uma relação. Deus é amor, e para haver amor, e Deus é amor desde a eternidade, era preciso haver um amante e um amado, pelo menos. Então, diz ele, Deus é como se fosse essa dança de amor eterna. E Deus criou para tornar suas criaturas participantes dessa dança. Como diz lá em João 17, Jesus ora ao Pai e diz, Pai, referindo-se à igreja, que eles sejam um em nós, como eu sou um em ti. Portanto, o desejo de Deus não era simplesmente de criar seres para se colocar como soberano sobre eles e tê-los como seus súditos, mas Deus, sendo amor, quis pôr as suas criaturas integradas a essa relação de amor. Cabia ao próprio Adão, no princípio, trazer a natureza para Deus. Não apenas ele era um tutor da natureza, na forma de um administrador, mas cabia a ele mediar a relação da natureza com Deus, assim como é Jesus que media a nossa relação com Deus. O objetivo de Deus, portanto, era integrar todo o cosmos numa relação de amor. Era fazer o universo por ele criado uma expressão da beleza do seu ser. E Deus, portanto, é Pai, Filho e Espírito Santo. Quando nós lemos a Bíblia, para o fim de distinguir as pessoas, a Bíblia associa a cada pessoa uma obra específica. Todas elas eram partícipes de cada uma destas obras que vou mencionar. Mas com destaque, cada uma delas é atribuída com especificidade a uma das pessoas da divindade. A criação é atribuída com particularidade ao Pai. Mesmo quando a Bíblia fala de Jesus ter criado, diz que Deus, o Pai, criou através de Jesus, que é o seu Verbo. Portanto, a criação é atribuída de um modo particular a Deus Pai. Um credo apostólico salienta isso, começa fazendo profissão da fé em Deus Pai e aludindo ao fato de Ele ter criado todas as coisas. A Jesus nós vinculamos a redenção. Uma vez tendo o mundo sido criado, o homem tendo sido criado, havendo pela transgressão do homem, a iniquidade entrado na história, o cosmos foi desordenado em parte, a corrupção veio à natureza humana, o homem tornou-se pecador e havia necessidade de uma obra redentora. Somente Deus poderia prover para o homem redenção. O homem era incapaz de salvar-se a si mesmo. E então Deus envia seu Filho, Jesus Cristo, que faz-se homem, que se encarna. Enquanto o homem, embora tentado, não peca.
e assume as nossas culpas, levando-as sobre si para caminhar o madeiro e lá ser traspassado por amor de nós, fazendo compensação por nossa culpa, expiação, e obtendo-nos, por sua morte e sangue vertido, o perdão de pecados, ressurgindo ao terceiro dia para assunto aos céus, à destra do Pai, seu nosso sumo sacerdote, advogado e intercessor. E o Espírito Santo é apresentado na Bíblia como Espírito revelador. Ao Espírito Santo nós associamos a revelação, às sagradas escrituras. A Bíblia diz que nenhuma profecia da escritura é de particular interpretação, mas homens falaram movidos pelo Espírito Santo. Portanto, ao Pai nós fazemos referência à criação, ao Filho, à redenção, ao Espírito Santo, à revelação escriturística. Mas nós, irmãos, percebemos que quando o cristianismo surgiu, e mais do que nunca a doutrina da triunidade de Deus fez-se explícita, porque a revelação é progressiva, no Velho Testamento já havia elementos para se concluir em Deus uma pluralidade, mas o delineamento das pessoas dessa triunidade de Deus se fizeram manifestas com maior clareza no Novo Pacto. Quando surge o Novo Testamento, surge a igreja, e ela caminha na sua simplicidade primitiva, na sua pureza, na sua ortodoxia. Ela funciona como sal da terra, como luz do mundo. De modo curioso, aquela igreja primitiva não tinha representação política, não tinha força econômica, mas ela, pela pregação do Evangelho, pelo testemunho, pela voz profética naquela sociedade romana, consegue exercer um grande poder de influência, sendo sal da terra e luz do mundo, como disse Jesus. E o que nós vemos é que, paulatinamente, na medida em que o cristianismo cresce, muitas coisas começam a mudar. A escravidão começa a desaparecer. É verdade que, no final da Idade Média, início da Idade Moderna, houve escravidão dos negros africanos, mas ali já era uma deturpação de uma cristandade afeiçoada ao iluminismo incipiente que vinha do humanismo da Renascença. A verdade é que, no que tange ao estado inicial do Império Romano, paulatinamente a escravidão foi ficando sem sentido na medida que o cristianismo se expandia. Os cristãos não propunham uma revolução para a libertação daqueles escravos, até porque não era como a escravidão negra. A escravidão negra era opressora, tinha uma antropologia errada, julgava o de cor negra inferior, e aí os cristãos verdadeiros tinham que falar veementemente contra e se opor em movimentações como o fizeram. Mas a escravidão no Império Romano decorria de dívidas não pagas, de guerras vencidas, e o próprio escravo aceitava essa condição em função de ele ter sido poupado a vida numa guerra em que ele foi vencido, no sentido de que, não tendo podido pagar uma dívida, ele agora deveria oferecer sua vida em serviço. Tão aceita era a escravidão que não havia senzala, como nós temos hoje, como nós tínhamos na época da escravidão negra. Não havia correntes constantes, exceto para os gladiadores, que eram pessoas já sentenciadas à morte, que faziam sua morte ocorrer como uma exibição. E nós percebemos, meus irmãos, que os cristãos, à medida em que cresciam, eles mostravam que deveria haver uma relação de amor entre o Senhor e o escravo. Muito embora aquela pessoa continuasse na posição de escravo, o Senhor não lhe tratava como alguém antropologicamente inferior, lhe devotava amor, reconhecia-o como irmão. E com o passar do tempo, as relações afetivas se tornaram tão difundidas no meio dessas relações institucionais que ninguém julgava mais a escravidão necessária. Ela findou,
ela quebrou os seus grilhões sem uma revolta armada, por uma revolução de princípios, por uma formação de nova mentalidade. Os cristãos conseguiram mudar pessoas e, mudando pessoas, mudaram mentalidades. E a escravidão naquele tempo findou. A luta dos gladiadores passou a ser proibida quando o cristianismo tornou-se mais expressivo e o Império Romano, ao menos nominalmente, aceitou o cristianismo. Não havia mais guerra de gladiadores, luta de gladiadores. E, portanto, nós ali tivemos uma verdadeira mudança. O Império Romano defendia práticas abortivas, mas depois foram proibidas por influência do pensamento cristão. Entre os pagãos havia uma prática que Aristóteles fazia dela apologia, e outros também, de se rejeitar as crianças enfermas quando nasciam, colocá-las em um lugar para morrerem, abandonando-as. Mas o cristianismo fez essa prática ser vista como abominável. E, meus irmãos, a ênfase do cristão nessa época era Pai, Filho e Espírito Santo. Mas começou um problema quando a Igreja Romana medieval usurpou a tarefa que era do Espírito Santo, pôs-se acima das Sagradas Escrituras, colocou suas decisões conciliares no mesmo patamar que a Bíblia, colocou as decisões hierárquicas como infalíveis. E aí, nesse momento, a Escritura ficou em posição subalterna à Igreja, e o Espírito Santo despojado dentro da doutrina dessa Igreja de sua real função. Na época do humanismo renascentista rejeitou tanto a autoridade da Bíblia, que deveria ter sido restaurada, como rejeitou a autoridade da Igreja, que usurpara a autoridade da Bíblia e logo do Espírito Santo. No humanismo renascentista, reconhecia-se o Pai como Criador, Jesus como Redentor, mas não havia autoridade revelacional. Eles não eram reconhecedores nem da Igreja, nem das Escrituras. O primeiro desfalque, portanto, que foi trazendo essa crise espiritual ao Ocidente, o primeiro desfalque foi em relação à pessoa, ao papel, à função do Espírito Santo, que teve por resultado o negligenciar das Sagradas Escrituras. O negligenciar das Sagradas Escrituras. Depois, meus irmãos, num segundo momento, nós tivemos a rejeição de Jesus Cristo. Aí é a fase do iluminismo. Mas antes de eu falar no iluminismo, eu ressalto que a reforma teve um papel importante para resgatar a função do Espírito Santo, para enfatizar a Bíblia. A reforma foi o grande momento em que o desfalque foi suprido, em que voltou-se à Escritura. Mas aquela linha de decadência que vinha do humanismo, passado o fervor da reforma, teve a sua continuidade. E o iluminismo negou a divindade de Jesus Cristo. Jesus era visto como um homem, um grande mestre, um sábio, um filósofo, mas não mais como Deus. Eles mantinham a posição do Pai, era o chamado deísmo. Não criam em milagres, não criam em intervenção sobrenatural de Deus, não criam em que Deus se fez carne na pessoa de Jesus, já não reconheciam a autoridade das Escrituras, mas acreditavam em Deus Pai como Criador. Não tinham ainda teorias substitutivas da origem do universo, ainda não havia ninguém que tivesse suposto um Big Bang casual, uma evolução casual. Então eles ainda mantinham a figura de Deus. Então note como o processo de degeneração aconteceu. Primeiro, a subtração da posição do Espírito Santo e, consequentemente, das Sagradas Escrituras, quando a Igreja Romana usurpa esta posição. Os humanistas, em razão de serem críticos veemente da Igreja, rejeitam a sua autoridade, mas não voltam às Escrituras. Mas mantém Jesus como Deus e Redentor, e o Pai como Criador, os humanistas da Renascença.
A reforma vem e resgata a posição do Espírito Santo, o valor das Escrituras Sagradas. Mas passado o fervor da reforma, aquela linha de decadência que começou com a Igreja Romana, passou pelo humanismo, continua no deísmo. Negam-se as Escrituras como inspiradas por Deus, nega-se Jesus como Deus encarnado, mantém-se apenas Deus como o Criador, para se justificar a origem e a conservação das leis do universo. Mas depois vem a terceira fase, em que se nega o próprio Deus Pai como Criador, com teorias alternativas sobre a origem do universo que possam dispensar Deus. O que estas pessoas que seguiram este curso não perceberam é que uma vez que o Deus triuno sai, o Deus triuno, na visão deles, como diria Nietzsche, está morto, o homem também morre. E aliás, Nietzsche prognosticou isso. Ele disse: admitindo que Deus está morto, o próximo passo será admitir que o homem está morto. O que é que ele quis dizer com isso? Ele quis dizer que este homem que nós imaginamos no Ocidente, dotado de dignidade, que tem direitos fundamentais inalienáveis, que tem uma vida inviolável, este é um homem que foi criado à imagem e semelhança de Deus. Se nós não mais concebemos o homem deste modo, perdem razão de ser os direitos humanos, a dignidade da pessoa humana, a inviolabilidade da vida. Se o homem é apenas um animal com um cérebro mais complexo, se o homem é apenas um animal que distingue-se dos outros quantitativamente e não qualitativamente, se ele não tem uma alma imortal que transcenda a história, se ele é apenas esse ser débil que vive 60, 70, 80 anos, então não há mais fundamento para asseverar que ele tem uma dignidade especial. Consequentemente, os fortes devem mandar nos fracos, assim o disse Nietzsche. Consequentemente, aqueles que podem aproveitar a vida, que eu faça, não há mais um respeito pelo outro ser humano, não há mais algo que fundamente direitos humanos inalienáveis, dignidade da pessoa humana. E nós estamos vendo este mundo, entre aspas, chegar, um mundo sem significado, um mundo sem valor, um mundo em que o homem é substituível, não vale como cidadão, mas como consumista, em que ele é tratado de acordo com o seu poder de consumir, não porque tem um valor intrínseco. Nós estamos vivendo nessa época de depressão, de suicídio, de vazio que temos agora. E a nossa preocupação como cristãos é de trazer ao mundo novamente sentido, ou de reconhecer o sentido que Deus deu ao mundo. O que nós queremos é trazer de volta Pai, Filho e Espírito Santo. É preciso que as pessoas reconheçam que este mundo teve um Criador. Eu louvo a Deus pelos que trabalham com design inteligente, Marcos Eberle, com quem eu estarei na próxima semana, lá em Goiânia, palestrando para alunos, que tem se esforçado, militado, para mostrar que o universo ordenado, a sinfonia, a sincronia de todas as coisas, testemunham que há uma mente por trás de todas essas coisas, que há a mente do Criador, que é um Deus que pôs ordem em tudo, que as coisas que estão aí são sofisticadas demais para o acaso e o passar do tempo justificar, ainda que sejam milhões de anos. Deus, portanto, é o Criador. E cabe nos meus prezados irmãos, ouvintes, nessa noite, que nós, dentro do ambiente universitário, procuremos nos engajar neste compromisso de mostrar que este universo tem fonte e origem, que sua origem não é algo menor do que ele, mas algo maior do que ele. O efeito não pode ser maior do que a causa. Este universo não pode ter vindo de coisas minúsculas que prosseguiram para essa ordem, mas este universo veio da mente excelente do Deus infinito, daquele que é o alfa e o ômega, o primeiro e o último, o princípio e o fim.
Foi Ele que, por sua palavra de ordem, criou todas as coisas. Nós temos que resgatar o valor das Sagradas Escrituras, mostrar que este livro é autêntico, que as descobertas arqueológicas não o negam, mas o confirmam, que o relato que ele tem da criação se mostra capaz de enfrentar os fatos, que o que aconteceu com Jesus de fato ocorreu, que sua ressurreição passa pela prova de um tribunal, ouvidas as múltiplas testemunhas que estão na Bíblia. E nós temos, meus prezados, que mostrar que Jesus Cristo é Deus feito carne que habitou entre nós. Resgatar a posição de Jesus dentro das universidades, inclusive. Ele é a luz que alumia todo homem que vem ao mundo. Há uma evidente posição de divórcio entre o homem e Deus. Algumas pessoas dizem: pastor, como é que eu poderia provar a alguém que o homem foi criado no princípio reto, transgrediu, e que o pecado ocasionou tudo isso, que agora exige a ação redentora de Deus? Se eu não estive lá, se ninguém esteve lá para testemunhar os fatos, mas a prova de que isso aconteceu está em nós hoje, na nossa existência. Todos nós temos uma nostalgia, como disse C.S. Lewis. Todos nós temos uma saudade de um estado originário e feliz. Essa é a razão de os homens criarem tantas utopias, muitas das quais já faliram, como o comunismo. Essa é a razão de, mesmo nos períodos mais ateístas, mais racionalistas, nós encontrarmos na literatura pessoas que falavam de lugares paradisíacos, de ilhas do Pacífico, onde as coisas estavam bem e as pessoas viviam felizes. Estava lá no coração deles a noção de um paraíso originário. Todos nós desejamos a felicidade, e as pessoas desejam a felicidade, ainda que não saibam dizer o que ela é. Elas desejam algo de que têm saudade, que é verdadeiro. Elas desejam um caminho de casa que ainda não encontraram. Agostinho é que diz: como o homem deseja ser feliz sem saber o que é a felicidade? Mas é porque está na nossa memória coletiva, de humanidade, não de indivíduo, o nosso estado originário. Por outro lado, todos nós percebemos em nós uma divisão. Nossa consciência reconhece valores nobres que nós temos dificuldade de realizá-los. Homens corruptos são capazes de fazer discursos éticos belíssimos. Notadamente, há uma divisão no ser humano entre o homem que foi criado e o homem que agora é. Esta tensão dentro dele agora revela que há dentro dele uma pessoa capaz de ver a nobreza e uma pessoa incapaz de realizá-la. Portanto, o testemunho de que fomos criados retos, de que houve uma queda, está na nossa própria existencialidade. A Bíblia é capaz de, com a sua narrativa, explicar melhor como nós nos sentimos do que qualquer outra teoria imaginável. E notadamente, este homem caído, dividido, desintegrado, precisa de redenção. E não está ao seu alcance consegui-la. Mas Jesus veio buscar e salvar o que se havia perdido. A Bíblia Sagrada, testemunha de Jesus. Uma das provas de sua veracidade é a sua unidade interna. Como eu disse, fatos não a contestam, mas a confirmam. Descobertas não a negam, mas a confirmam. Mas para além desse testemunho exterior, que poderia ser favorável não apenas à Bíblia, mas a qualquer documento histórico escrito condizente com a realidade, existe um testemunho interno da Bíblia que é até mais forte. Primeiro é a sua excelência. Como disseram os que foram prender Jesus: nós nunca ouvimos um homem falar como este homem falou. Como diziam os que ouviam Jesus:
Ele fala não como escribas e fariseus, ele fala como quem tem autoridade. O próprio Deus desafia o povo de Israel a comparar a sua palavra com a dos falsos profetas. Porventura não é a minha palavra um fogo que esmiuça, um fogo que consome a lenha, um martelo que esmiuça a penha? Deus diz o que tem a palha com o trigo. O que é que tem a palavra desses falsos profetas com a excelência do que eu digo? A Bíblia, meus irmãos, tem sido marcante no mundo ocidental. Ela é tão marcante que só existem basicamente três religiões mundiais efetivas. Todas elas têm alusão à Bíblia. O judaísmo tem o Antigo Testamento, o cristianismo tem o Antigo e a Consumação no Novo, e o Alcorão cita os personagens da Bíblia, muito embora tenha sido escrito muito tempo depois, ele mantém-se numa relação de independência com a Bíblia. Até o livro Mormon, que foi dos Mormons, tem referência à Bíblia. Portanto, não há nenhum documento religioso de qualquer religião que tenha amplitude mundial que não tenha uma relação de dependência com a Bíblia. A Bíblia é o original. O restante são versões. A Bíblia é a palavra fidedigna de Deus. Shakespeare não seria Shakespeare sem inspiração da versão King James da Bíblia que ele lia. As grandes figuras literárias não existiriam sem a Bíblia, em que encontraram paralelismo. Observe como os grandes filósofos da idade moderna, patriarcas do constitucionalismo contemporâneo, como Locke, citavam com constância a Bíblia. Althusser, conhecido como pai do Estado de Direito, citava a Bíblia vez após vez. Nós não teríamos, portanto, o que de melhor existe neste mundo ocidental que agora se levanta contra Deus, sem a presença marcante da Bíblia em sua história. Mas a outra coisa que comprova a veracidade da Bíblia é a sua unidade interna. A Bíblia tem uma unidade temática impressionante, escrita por vários autores que escreveram em aramaico, hebraico e grego, que viveram em épocas diferentes, em locais diferentes, estando eles em posição social distinta, mas todos eles centralizaram o que disseram num ponto. Jesus disse: examinai as Escrituras, porque julgais ter nelas a vida eterna, e são elas que de mim testificam. Jesus disse: se vocês crescem em Moisés, creiam em mim, porque Moisés deu testemunho de mim. Portanto, Jesus mostra que a Bíblia se refere a ele. Prepara-nos para ele, mostrando como Deus criou o mundo e por que o fez. Prepara-nos para ele, mostrando o que aconteceu para que ele tivesse que vir, a queda do homem. Mostra-nos então que ele teria que vir e que veio. E finalmente mostra que a consumação de tudo está ligada à sua glória e ao povo que nele crê. Nós temos aqui um texto notável de Isaías 61, que faz alusão à pessoa bendita de Jesus Cristo. E eu vou voltar a ele, mas antes de voltar a ele, eu gostaria de mostrar aqui aos presentes como a Bíblia falava de Jesus com precisão em várias de suas partes. Eu farei uma mera seleção, porque se eu fosse falar de tudo, eu passaria livro após livro da Bíblia, mostrando que toda ela tem Jesus Cristo como seu assunto e o seu tema. Por exemplo, no Pentateuco, que registra os inúmeros sacrifícios que se deveriam realizar no tabernáculo, depois no templo, bem como aqueles que foram oferecidos pelos patriarcas antes que houvesse tabernáculo e templo, todos prefiguravam o sacrifício de Cristo. João Batista identificou isso quando apontou para Jesus e disse: eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Isaías 53 descreve a morte de Jesus com uma precisão inimaginável.
Há pessoas que só se convencem de que Isaías 53 não foi escrito depois de Jesus ter vindo, quando nós mostramos para eles que Isaías 53 está na Bíblia dos judeus, que estava completa antes de Jesus vir, e que negaram Jesus. Isaías 53 diz assim, a partir do verso 1: quem deu crédito à nossa pregação? E a quem se manifestou o braço do Senhor? Porque foi subindo como renovo perante ele, e como raiz de uma terra seca, não tinha beleza nem formosura, e olhando nós para ele, não havia boa aparência dele, para que o desejássemos. É sabido que Jesus nasceu numa manjedoura, que Jesus era filho de carpinteiro, que seus pais não tinham posses, que ele não era alguém apresentável na sociedade de então. Versículo 3: ele era desprezado e o mais rejeitado entre os homens, homem de dores, experimentado nos sofrimentos, e como um de quem os homens escondiam o rosto, era desprezado e não fizemos dele caso algum. Verdadeiramente ele tomou sobre si as nossas enfermidades, e as nossas dores levou sobre si, e nós o reputávamos por aflito, ferido de Deus e oprimido. Mas ele foi ferido por causa das nossas transgressões e moído por causa das nossas iniquidades. O castigo que nos traz a paz estava sobre ele, pelas suas pisaduras fomos sarados. Todos nós andávamos desgarrados como ovelhas, cada um se desviava pelo seu caminho, mas o Senhor fez cair sobre ele a iniquidade de nós todos. Ele foi oprimido e afligido, mas não abriu a sua boca, como registram os evangelhos. Como um cordeiro foi levado ao matadouro, e como a ovelha muda perante os seus tosquiadores, assim ele não abriu a sua boca. Da opressão e do juízo foi tirado, e quem contará o tempo da sua vida? Porquanto foi cortado da terra dos viventes, pela transgressão do meu povo ele foi atingido. E puseram a sua sepultura com os ímpios, com o rico na sua morte, como aconteceu. Ainda que nunca cometeu injustiça, nem houve engano na sua boca, todavia o Senhor agradou moê-lo, fazendo-o enfermar, quando sua alma se puser por expiação do pecado. Verá a sua posteridade, prolongará os seus dias, e o bom prazer do Senhor prosperará na sua mão. Ele verá o fruto do trabalho de sua alma e ficará satisfeito. Com o seu conhecimento, meu servo justo justificará muitos, porque as iniquidades deles levará sobre si. Por isso darei parte de muitos, darei a parte de muitos, e com os poderosos repartirá ele o despojo. Porquanto derramou sua alma na morte, foi contado com os transgressores, mas ele levou sobre si o pecado de muitos e intercedeu pelos transgressores. Que coisa impressionante que isso tenha sido dito antes de ter acontecido. Aqui em Isaías 52 ainda, diz no versículo 14 que ele ficou desfigurado na cruz, seu rosto não parecia mais de um ser humano, afinal de contas, sua cabeça fora alvo daquela coroa de espinho, que alcançando o couro cabeludo sensível incha, ele foi esmurrado, cuspido, bateram-lhe com uma cana. O próprio Isaías diz que arrancaram-lhe as barbas e os cabelos, e de fato ele foi deixado desfigurado. Isaías diz que ele nasceria de uma virgem, Isaías 9:6, uma virgem conceberá, dará à luz um filho, e o seu nome será maravilhoso, conselheiro, Deus forte, Pai da eternidade, Príncipe da paz. É mencionado que seu nome se chamaria Emanuel, que quer dizer Deus conosco. Por outro lado, irmãos, quando lemos os Salmos, nós vemos uma descrição impressionante da sua morte. O Salmo 22 diz o seguinte, começando pelo versículo de número 1: Deus meu, por que me desamparaste? Por que te alongas do meu auxílio e das palavras do meu bramido? Alguém diz, pastor, não foram estas as palavras de Jesus na cruz? Deus meu, por que me desamparaste? Foram? Jesus estava ali em dúvida, estava confuso? Não! Jesus conhecia o Salmo. Jesus queria que as pessoas que estavam ali soubessem que o Salmo estava se cumprindo. E naquele tempo era comum citar o primeiro versículo do Salmo para dizer que se estava citando o Salmo inteiro. O Salmo termina com vitória e revanche contra a morte. Jesus citou só o primeiro versículo para mostrar a sua fé de que o Salmo por inteiro se consumaria
e que ele terminaria na vitória. Uma das coisas maravilhosas que vejo na Bíblia, irmãos, é que Deus quer compartilhar, entre aspas, os seus sentimentos com aqueles a quem ele ama. Quando Deus foi destruir Sodoma e Gomorra, ele disse: ocultarei eu alguma coisa a Abraão? Deus diz nada, que nada faria sem revelar aos seus servos, os profetas. Oséias, por exemplo, foi ordenado por Deus a casar com uma mulher ímpia que o trairia, e Deus disse que isso aconteceria, para que Oséias pudesse entender a todo o abandono e da traição e pudesse dizer a Israel os malefícios de a nação ter traído a Deus com sentimento, entendendo o que se passava no coração de Deus. Abraão, pai da fé, chamado amigo de Deus. Alguns perguntam por que Deus levou Abraão a quase sacrificar seu filho, amando tanto Abraão, para que Abraão ali pudesse ser participante dos sentimentos de Deus. Deus queria que Abraão pudesse entender o que seria para ele entregar o seu próprio filho por amor de nós. E Jesus disse: Abraão viu o meu dia e alegrou-se. E Davi, irmãos, nas suas angústias, ele profetizou sobre as angústias do Messias, de alguma maneira suas angústias pessoais. Deus permitiu a elas, pela inspiração do Espírito Santo, participar da angústia do Salvador, porque Davi era um homem segundo o coração de Deus. Paulo disse: eu completo o que falta em mim nas aflições de Cristo. E nós também temos esta mesma oportunidade. Nós somos participantes com ele dos seus sofrimentos para ser participantes da sua glória. Sofrer para nós é como um sacramento, ou seja, comunica graça, porque se eu sofrer, entender que o meu sofrimento é uma expressão do sofrimento de Cristo, então quando eu estiver fraco, é aí que eu vou estar forte. Eu vou ter prazer nas aflições por amor a Cristo. Eu vou entender que Jesus está sofrendo e eu estou participando do sofrimento de Jesus. Só os amigos de Deus têm esse privilégio que o mundo não entende. Quando o pastor Eladio, que me corrija, não sei se foi Perpétua ou Felicidade, uma delas, das mártires dos primeiros dias do cristianismo, estavam na cela antes de serem levadas à arena em Roma para serem dilaceradas por feras. Estando grávida, ela começou a agonizar pelas dores do parto. E então o carcereiro disse: se você está se condoendo tanto para gerar um filho aqui, porque ela estava grávida e gerou dentro da cela, ele disse: imagine quando estiver lá dentro das feras. Ela disse: não, aqui eu sofro um sofrimento natural, a consequência do pecado. A mulher dará dará a luz em dores, mas lá eu sofrerei com Jesus. E ela morreu heroicamente, desafiando até as feras para vir sobre ela, porque ali ela estava participando dos sofrimentos de Cristo. Aqui diz, versículo 1: Deus meu, por que me desamparaste? Mas veja aqui a continuidade, versículo 7 do Salmo 22: todos os que me veem zombam de mim, estendem os lábios e meneiam a cabeça, dizendo: confiou no Senhor, que o livre, livre, pois nele tem prazer. Nós sabemos como pessoas diziam: se tu és o Filho de Deus, livra-te, salva-te mesmo. Mas veja aí agora no versículo 15, a coisa fica mais específica: a minha força se secou como um caco, e a língua se me pega ao paladar. Jesus teve sede na cruz. E me puseste no pó da morte, pois me rodearam cães, um ajuntamento de malfeitores me cercou, traspassaram-me as mãos e os pés. Não tinha acontecido isso com o Messias, ou melhor, com o Davi, e nem com o Messias ainda, mas Davi estava sentindo nas suas aflições uma antecipação da dor de Cristo, e retratou mais o que viria a acontecer a Cristo do que o que estava acontecendo com ele. Traspassaram-me as mãos e os pés. Poderia contar, versículo 17, todos os meus ossos, eles veem e me contemplam, repartem entre si, versículo 18, as minhas vestes e lançam sorte sobre a minha roupa. Isso não aconteceu com Davi, mas aconteceu com Jesus lá na cruz. No Salmo de número 1, diz aqui a Bíblia Sagrada, aliás, Salmo de número 2, desculpe-me,
Esse texto, inclusive, é citado em Atos 4 como referente a Jesus. Porque se amotinam os gentios e os povos imaginam coisas vãs, os reis da terra se levantaram e os governos consultaram juntamente contra o Senhor Herodes e Pilatos e contra o seu ungido, dizendo: rompam as suas ataduras, sacudamos de nós as suas cordas, aquele que habita no céu se rirá, o Senhor zombará deles. Então lhes falará na sua ira e no seu furor os turbará. Eu, porém, ungi o meu rei sobre o meu santo monte de Sião. Proclamarei o decreto. O Senhor me disse: tu és meu filho, eu hoje te gerei. Lá em Atos, esse versículo é citado com referência à ressurreição de Jesus. No versículo 12, a alusão ao Filho de Deus. Note, para quem quer ver a Trindade no Velho Testamento, beijai o Filho, para que se não ire, e pereçais no caminho, quando em breve se acender a sua ira. Bem-aventurados todos aqueles que nele confiam. Lá mais adiante, no Salmo de número 16, faz-se alusão à ressurreição de Jesus. Seu corpo não veria a corrupção, porque ressuscitaria antes da putrefação. Salmo 16, a partir do versículo de número 9. Portanto, está alegre o meu coração e se regozija a minha glória. Também a minha carne repousará segura, pois não deixarás a minha alma no inferno, nem permitirás que o teu santo veja a corrupção. Portanto, nós aqui estamos vendo uma alusão clara à ressurreição do Senhor. Mais adiante no Salmo, Salmo de número 110, versículo 1, disse o Senhor ao meu Senhor: assenta-te à minha mão direita, até que ponha os teus inimigos por escabelo dos teus pés. Jesus citou essa passagem referindo-a a si. Ele disse aos fariseus: vocês dizem que o Messias é filho de Davi. Mas Davi o chamou de Senhor quando disse: disse o meu Senhor, que é o Pai, disse o Senhor, o Pai, ao meu Senhor, que é o Filho. Como é que Davi o chama de Senhor, se vocês dizem que ele é filho de Davi? E os que ouviram Jesus não souberam dar a resposta, mas a resposta é que ele é o filho de Davi enquanto homem, e é o Senhor de Davi enquanto Deus. Portanto, meus irmãos, nós podemos ver como a Bíblia Sagrada é fiel, como ela é verdadeira e como Jesus é quem disse ser. O texto que eu li aqui no princípio é Isaías 61. Jesus leu esse texto e aplicou a si no início de seu ministério. Vamos ver lá em Lucas capítulo 4. Lucas capítulo de número 4, a partir do versículo de número 14. Então, pelo poder do Espírito, voltou Jesus para a Galiléia, e a sua fama correu por todas as terras em derredor, e ensinava nas suas sinagogas, e por todos era louvado. E chegando a Nazaré, onde fora criado, entrou num dia de sábado, segundo o seu costume, na sinagoga, e levantou-se para ler. E foi-lhe dado o livro do profeta Isaías, e quando abriu o livro, achou o lugar em que estava escrito: o Espírito do Senhor está sobre mim, porque me ungiu para evangelizar os pobres, enviou-me a curar os contritos de coração, a proclamar liberdade aos cativos e restauração da vista aos cegos, a pôr em liberdade os oprimidos, a anunciar o ano aceitável do Senhor. E cerrando o livro e tornando-o a dar ao ministro, assentou-se. E os olhos de todos na sinagoga estavam fitos nele. Então começou a dizer-lhes: hoje se cumpriu esta escritura em vossos ouvidos. Esse é o sermão mais breve de Jesus. Ele leu o texto, todos olham para ele, e ele disse: se cumpriu hoje. O que vocês estão lendo aqui era um ministério de Jesus que era descrito pelo profeta Isaías. Meus irmãos, é maravilhosa a palavra de Deus. Nós sabemos que Jesus foi ser batizado por João Batista aos 30 anos. Lucas faz questão de dizer que ele tinha 30 anos. Por quê, pastor? Porque aos 30 anos o sacerdote era consagrado, conforme o Pentateuco. Aos 30 anos ele se lavava como parte da cerimônia de sua ordenação ao sacerdócio. Jesus ali ia iniciar o seu ministério.
Por isso desceu as águas no Jordão, e a Bíblia diz, aos 30 anos. O próprio João Batista que o batizou, sobre ele já havia sido profetizado. Quando perguntaram a ele, quem ele era? Tu és o Cristo? Ele disse, não. És Elias? Ele disse, não. Quem tu és? Ele citou Isaías, João, eu sou a voz do que clama no deserto. Endireitai as veredas, preparai o caminho do Senhor. E quando Jesus foi ser batizado, o João Batista, não quis batizar. Havia uma razão para isso. João Batista batizava para arrependimento. Os que lhe vinham para ser batizado, em público, confessaram os seus pecados. O batismo de João Batista era um símbolo de que a pessoa estava se arrependendo. Mas Jesus não tinha de que se arrepender. João Batista disse, eu deveria ir a ti. E tu vens a mim. Mas Jesus disse, importa cumprir toda a justiça. Pastor, eu não entendo o batismo de Jesus. Tem um simbolismo maravilhoso, irmão, o batismo de Jesus. Além de representar a sua consagração ao ministério. Note os que iam lá confessavam os seus pecados e eram batizados. Jesus não confessou pecado, não tinha. Pelo contrário, o Pai confessou que ele não tinha. Este é meu filho amado em quem me compraço. Para que ninguém ali achasse que ele estava se batizando porque era pecador. Mas observe. Quando a pessoa era batizada, depois de confessar os seus pecados em arrependimento, simbolicamente falando, era como se ela estivesse deixando os seus pecados nas águas. Ela estava mergulhando ali para acender diferente, então os pecados ficavam na água, simbolicamente. Jesus, quando foi batizado, não estava deixando o pecado, estava tomando os nossos. Ele desceu as águas para se molhar com as águas que simbolicamente estavam sendo recipiente dos nossos pecados. O seu símbolo era inverso do de todos ali. Era o símbolo de que ele estava tomando sobre si a iniquidade de todos nós. Ele é aquele que é perfeito. O Pai disse, este é meu filho amado em quem me comprazo. Ele, portanto, é o justo que estava assumindo os pecados dos injustos para levar-nos a Deus. Ele foi moído pelas nossas iniquidades, foi traspassado, ele tomou sobre si, como diz a Bíblia. E uma coisa curiosa, depois que Jesus foi batizado, o Pai disse, este é meu filho amado em quem me comprazo, ele foi para o deserto. Para não ficar só o testemunho do Pai a favor dele, ele foi lá ser tentado pelo diabo. E sofreu 3 tentações, mas as venceu todas, para que ficasse claro que ele era o justo, que ele era aquele que veio tomar sobre si as nossas transgressões. Depois disso, ele entrou na sinagoga. Aí ele leu Isaías 61. Quando ele leu Isaías 61, irmão, se você prestar atenção, ele não leu todo o texto. Todo o texto se refere a Jesus, mas ele parou bruscamente. Ele foi lendo, o Espírito do Senhor Deus está sobre mim, Lucas 4,18, pois me ungiu para evangelizar os pobres, enviou-me a curar os contritos de coração, a proclamar liberdade aos cativos, restauração da vista aos cegos, a pôr em liberdade aos oprimidos, e anunciar o ano aceitável do Senhor. Sabe onde é que ele cortou? O que é que vinha depois? E anunciar a vingança do nosso Deus. Porque quando Jesus veio, ele veio para salvar. A vingança é futura. Ele virá, como diz lá em Tessalonicenses, com labareda de fogo, não? Tomando vingança dos que não conhecem a Deus e dos que não obedecem ao Evangelho. Ele virá um dia anunciando a vingança de Deus, mas ele estava ali para anunciar o ano aceitável do Senhor, a dispensação da graça de Deus. Ele estava ali para anunciar as boas novas, que há perdão para os que se arrependem, que há salvação para os que creem. Por isso que quando Jesus saiu das águas do Jordão, o Pai disse, este é meu filho em quem me compraram, o Espírito Santo desceu sobre ele em forma de pomba. O que é a pomba no simbolismo ocidental? É a paz. Embora os grupos que apregou em paz usando o símbolo da pomba, a maioria deles não tem nenhum compromisso com o cristianismo, às vezes tem com o hinduísmo. A pomba como símbolo da paz é um símbolo cristão. Quando Noé estava na arca,
E o mundo tinha afundado nas águas da ira de Deus. Para saber se as águas tinham baixado, ele soltou uma pomba. E a pomba voltou com um ramo. Significava que as águas estavam baixando, que a ira de Deus estava cessando, que a misericórdia estava aportando. E assim a pomba com o galho ficou como símbolo da paz. Quando o Espírito Santo desceu sobre Jesus em forma corpórea de pomba, era para mostrar que o seu ministério é de reconciliação. Ele veio reconciliar os homens com Deus. O primeiro propósito de Deus não é tomar vingança. A vingança é para aqueles que ouviram as boas novas e não a quiseram. Mas a primeira oferta de Deus é o ano aceitável. Hoje é o dia da salvação. Deus chama as pessoas ao arrependimento, ao perdão. É o ano aceitável, é o dia da libertação. Jesus disse: eu não vim para condenar o mundo. Os maus intérpretes dirão: ah, então ele veio para salvar todo mundo, ninguém vai para o inferno. Não, quando ele disse: eu não vim condenar o mundo, ele queria dizer o seguinte: eu não preciso condenar o mundo já está condenado. Eu não vim fazer o que já está feito. Ele não veio para condenar o mundo, ele veio para que o mundo fosse salvo por ele. Aleluia. E aí a Bíblia diz: quem crê nele é salvo, quem não crê já está condenado. Você já estava antes de ser ofertado o Evangelho. O Evangelho oferta a salvação. A Bíblia diz: quem crê no Filho verá a vida, quem não crê sobre ele permanece, porque já estava a ira de Deus. A humanidade estava sob a ira, morta em delitos e pecados, mas Jesus veio abrir a porta da misericórdia. Jesus veio integrar o homem a Deus, integrar o homem consigo mesmo, porque a divisão dentro do homem é um reflexo do seu divórcio com Deus. E meus amados irmãos, nós vamos ver mudança de vida, nós vamos ver uma sociedade renovada quando nós vemos pessoas reconciliadas com Deus. O que nós estamos precisando hoje não é de teólogos da prosperidade que façam da vida feliz o mero dinheiro no bolso e o carro do ano. O que nós estamos precisando hoje não é da igreja do entretenimento, que confunde culto a Deus com diversão, que confunde comunhão com sociabilidade humana. O que nós precisamos é da ação redentora sobrenatural de Deus, que quebra o grilhão, que rompe a cadeia, que constitui um novo homem, com uma nova mentalidade, com uma nova visão. Nós vemos isso maravilhosamente no texto de Isaías que li, Isaías 61, eu vou ler porque aqui é completo. O Espírito do Senhor Deus está sobre mim, porque o Senhor me ungiu para pregar boas novas aos mansos, enviou-me a restaurar os contritos de coração. O homem ao quebrado é pelo Evangelho restaurado, a proclamar liberdade aos cativos. Quantos estão aí cativos nas drogas, no álcool, na mentira, e a abertura de prisão aos presos, a pregoar o ano aceitável do Senhor e o dia da vingança do nosso Deus, a consolar todos os tristes, a ordenar, essa parte que eu acho maravilhosa, a ordenar acerca dos tristes de Sião, este mundo vazio de significado. Estas pessoas, irmãos, que são como uma bolha de sabão na descrição de C.S. Lewis no seu livro Grande Divórcio, estas pessoas que não são personalidades sólidas precisam ouvir isto: que ele tem peso de glória, ele tem eternidade para trazer consigo a nós, a fim de ordenar acerca dos tristes de Sião que se lhes dê glória em vez de cinza, óleo de alegria em vez de tristeza, vestes de louvor em lugar de espírito angustiado, a fim de que se chamem árvores de justiça, plantações do Senhor, para que ele seja glorificado. Aleluia. O homem com Cristo é sólido, é uma árvore radicada para a glória de Deus. A educação não resolve o problema da humanidade, não. A Alemanha era o país mais educado,
no final do século XIX, início do século XX, de onde vieram os mais importantes, influentes e ilustres filósofos naquela ocasião, mas sucumbiu ao nazismo. Dinheiro, prosperidade, não resolve não, a solução não está na mão dos economistas, nem da economia. Suíça, Suécia, tem estabilidade econômica e elevado índice de suicídio. A estabilidade, a segurança, a fortaleza, a verdade, a realidade, a salvação, o céu, está na pessoa bendita e excelsa de Jesus Cristo. Vamos ficar de pé, eu convido os irmãos que toquem.